E aí, pessoal, tudo bem? Tudo beleza? Tudo tranquilo? Pessoal, mais uma dica rápida aí para vocês de como tá pegando mais uma arma lendária aqui em Greedfall, beleza? Mas antes disso, pessoal, já vos peço para que deixe seu like e também se inscreva no canal para estar dando aquela força para mim. Mas vamos deixar a enrolação e vamos para a parte que realmente interessa. Então aqui, pessoal, quando vocês estiverem nesta missão aqui em nome da ciência, já nesses experimentos do Dr. Azili. Quando vocês encontrarem o Dr. Azili nesta sala aqui, vai ter este baú no cantinho. Então aqui está o Bacamarte de Azili, que é uma das melhores armas do jogo aí, pessoal. Eu tenho uma aqui que possui também dano elemental, só que este Bacamarte aqui, ele é melhor, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da dica deste vídeo. E já comente aí o que vocês acharam. Vos peço para que deixe aquele like e se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Fui e tchau!